Buen día, ¿todo bien? Vale. ¿Completo? Completo. Listo, super. Super, muy bien. Por favor. Perfecto. R$74, tá bom. Vou abastecer aqui e já volto aí, galera. Aí, galera. Olha o tamanhozinho do calibrador aqui, ó. Olha como que é o marcador para ver a calibragem do pneu ali, ó. Medidor de pressão. Da hora, viu? Deixa eu calibrar esses pneus aqui que tá tudo murcho. Simbora, galerinha. Saindo da cidade de Malargue. Mais 51 quilômetros, se a gente for subir a 40, o Cláudio vai seguir viagem para outro lado. Ele não pretende subir toda a 40. Aí a gente separa lá e seguimos viagem aí. Mas ainda estou pensando aqui se eu vou ou não vou. Tô igual aqueles adesivos de antigamente. Vou ou não vou? Vou ou não vou? Fala galera, fizemos uma pausa aqui perto de cidade chamada El Sosneado. Daqui eu resolvi subir a 40, o Ed vai me acompanhar também até o final, La Quiaca. E o Cláudio vai quebrar ali pro San Rafael, Santa Fé e já vai sair lá em cima, lá perto de Corrientes. Aí nós paramos aqui para despedir dele, desejar uma boa viagem aí. É, como eu sempre digo, foi só questão de rotas mesmo. Não teve treta nem nada, só tenho a agradecer esse mano aqui por tudo aí, pela aventura que a gente viveu junto. Esse é o cara. Foi sensacional, velho. Apesar, eu sou chato pra caralho, falo isso pra todo mundo. Numa viagem dessa que a gente já tá 22 dias no meio do mundo, não tem como o cara não se emburrar, não tem como o cara não estressar. Isso aí é normal, acontece com qualquer pessoa que tá viajando em grupo. Então é... Eu penso o seguinte, o que acontece na viagem, acabou a viagem, morre ali, tem gente que leva isso pro coração, eu não levo, espero que os meninos também quando acabar não leve, né? E vamos que tem chão ainda para nós chegar em casa. É isso aí, galera. Quer falar alguma coisa? Então, eu que decidi, porque o Flávio, ele quer ir, mais o Ed, né, eles querem ir até o final da Ruta 40 lá. A gente já vem conversando sobre isso há alguns dias já, e eu já tinha conversado com eles que ali próximo a Bariloche ou até aqui, eu não iria continuar, eu vou seguir aqui para minha casa, né? Não teve treta, não teve é nada, isso, né? A gente tá numa boa aqui, tudo dentro da maior paz. E na verdade o nosso plano inicial sempre foi subir pela carretera austral, né? É, exatamente. Só que como estava fechado, aí a gente falou, ah, vamos subir pela 40 para não voltar pelo mesmo lugar. Uh-huh. E de Bariloche nós já ia sair fora. Aí depois nós resolvemos, já estamos aqui, vamos matar logo a 40 inteira. Isso. Aí ele também já está muitos dias fora de casa, família e tudo, né? Decidiu ir pelo caminho mais rápido. Beleza, exatamente, galera? Valeu, tamo junto. A viagem isso continua. Aí. Claudão, tamo junto, mano. Mais uma vez aí, desculpa qualquer coisa. É vamos. Nóis. E vamos vai tomar uma aí cerveja junto lá no Rio de Janeiro ainda. Demorou. Quero lá. Isso aí, cara, galera. Você também em São Paulo. É nóis, na hora. É, galera, você tá doido. O cara faz uma viagem grande dessa assim, aí quando um se separa, é meio estranho, tá ligado? Até o cara acostumar de novo sem um dos caras que tava, fica meio que vazio, velho. Ficou igual quando o velhinho lá saltou fora, ficou meio que um vazio. Aí agora o Cláudio também vai seguir outro rumo. Vai ficar eu e o Ed aí na pegada. Mas se Deus quiser, pelo menos até São Paulo nós chega junto. Simbora. Olha o pé.
isso aí, galera. Daqui pra frente a gente se despede do Claudião aí. Que Deus acompanhe a viagem dele até no seu lar, que leve ele em paz e proteja de todos os perigos aí. Proteção divina na estrada, meu parceiro. Vai com Deus que o mundo é seu. Como dizia um patrão meu, eu ensino a andar e o cara corre com suas próprias pernas. Valeu, mano! Vai com Deus aí, mano! Proteção divina na estrada! Vai mandando notícia! Valeu, irmão! Pau! Pau na máquina! Vai com Deus, moleque doido! Você tá doido, velho? Na hora que separa assim é... Dá um aperto no coração, cara. Foi 22 dias junto, mais de 10 mil quilômetros rodado. Aí o cara sente como se fosse parte da família. E agora vai eu e o Águia aqui nessa missão aqui de fechar toda a Ruta 40, se Deus quiser. Se Deus quiser, nós vamos chegar lá. O desafio agora é outro, galera. O desafio agora é outro. Fechar toda a Ruta 40 de ponta a ponta. Pelos meus cálculos, tem 2 mil quilômetros para nós rodar na 40 aqui, até lá Quiaca. Vai ter rípio, não vai ser fácil, mas vamos que vamos. Vamos que vamos, que o show não pode parar. Missão dada é missão cumprida. Seja o que Deus quiser. Que Deus nos abençoe e nos ilumine nessa empreitada aí. Simbora. A moça no meio da tarde de um domingo azul. A blue era bela e biju era a bela da tarde. Seus olhos azuis como a tarde. Na tarde de um domingo azul, a bela e biju. Olha o cenário aí, ó. Olha esse cenário. Com o seu Valença de... Como é que diz? Trilha sonora não tem melhor não, hein? Azul era bela e biju era bela da tarde. Seus olhos azuis como a tarde. Na tarde de um domingo azul, a bela e biju. Toda cidade. E foi justamente pra ela que eu escrevi o meu primeiro blues. Na tarde de um domingo azul, a bela biju. A bela biju. Essa 40 é de tirar o fôlego, velho. Você tá doido, amigão? Moça no meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela e biju era bela da tarde. Seus olhos azuis como a tarde. Na tarde de um domingo azul, a bela e biju. Povoado de Pareditas. Povoado não, aqui é Pueblo. Aqui um posto. Por causa de você, ela não decidiu o que vai ser. Ele desce.
Tem um YPF a 17 km, aí nós para lá. Esse postinho feio aí é embaçado.